12:05, fica ligado e agora a gente vai trazer mais uma notícia para você de um incêndio. Dessa vez o incêndio destruiu uma casa e atingiu outra no São Francisco, zona centro-sul da capital. Uma mulher de 52 anos se feriu e é destaque que a gente traz agora para você aqui na tela. A casa era de madeira, não sobrou nada. O incêndio começou no quarto por volta de 4 horas da manhã e as chamas se espalharam rápido. Por sorte, ninguém estava dentro. Na manhã desse domingo, seu Arlindo limpava a área. Eu cheguei com o detalhe na escada, aqui assim, todo dia. Calor insuportável. O jeito era descer por aqui, aí ela se jogou. E aí eu gritei pra ela não descer, né? Eu ia chegando, dava pra me pegar pelas pernas dela, mas tudo não subiu aí. Mas ela no desespero. Ela jogou a cachorrinha e se jogou. Ele ainda não sabe o que aconteceu, mas a suspeita é de que o incêndio tenha sido causado por um curto-circuito na fiação do ar-condicionado. Tanto que está todo mundo bem, agora é reconstruir, né? Fazer o quê? Quem morava aqui na frente? Meu filho e minha mãe. Eles estão bem? Estão, graças a Deus. Minha mãe não estava aqui, ela está lá com meu irmão. As chamas chegaram a atingir a casa ao lado. Duas pessoas estavam dentro. Uma senhora de 52 anos, identificada como Maria Veríssima, pulou essa grade e quebrou as duas pernas. Ela está internada. O fogo foi controlado pelo Corpo de Bombeiros. Olha, o diretor diz uma coisa, eu também digo. Também teria me jogado. É melhor se jogar e quebrar a perna e depois consertar do que morrer queimado. É melhor. Agora a gente vê mais um caso envolvendo curto-circuito e fiação de condicionador de ar de ar-condicionado. A gente vai trazer no fim de semana, inclusive o Juscelio Paiva foi lá hoje para ver como é que está a situação, de 9 casas que pegaram fogo por causa de um curto-circuito no ar-condicionado. Então, é imprescindível que você que está aí do outro lado avalie a tua fiação. Sabe por quê? A gente entrou no período do calor extremo. E esse calor todo faz com que nós usemos mais e mais o condicionador de ar, o ar-condicionado. Então a pessoa fica lá superaquecendo aquela fiação. Se tiver com a fiação errada, vai derreter e vai dar curto-circuito. Se tiver com a ligação errada, também vai dar problema. Então é imprescindível que a pessoa tenha cuidado com a fiação elétrica. Não dá para vacilar, porque você destrói a sua casa e destrói a casa do vizinho. E na situação que a gente vai trazer agora para você que tem do outro lado da compensa, 12 famílias ficaram desabrigadas. 12 famílias. Ninguém se feriu nesse caso. Mas podia ter acontecido pior, não podia? Podia, mas ainda bem que não aconteceu. E o Juscelio Paiva hoje foi lá cedo para justamente saber como é que está a situação das famílias que da comunidade Meu Bem e Meu Mal, que estavam na compensa e acabaram ficando sem nada. Sem nada. O diretor está me corrigindo aqui, quem está trazendo as informações é a Priscila Mello, que foi acompanhar as necessidades, como é que está essa família, como é que elas estão sendo atendidas, essas famílias, para poder a gente acompanhar esse fim de semana depois desse incêndio de grandes proporções. Aqui na tela, Priscila. Olha, Márcia, o cenário aqui na comunidade Meu Bem e Meu Mal, na Compensa 2, ainda é de destruição. Pelo menos 8 a 12 famílias foram prejudicadas com o incêndio na última quinta-feira e essas pessoas perderam suas casas, que foram destruídas, e quase nada sobrou. Essas famílias, elas foram abrigadas, Márcia, em uma igreja aqui perto do local, mas muitas delas já foram para casa de parentes. E esse apoio dos voluntários na igreja tem sido fundamental, principalmente as doações de roupas e alimentos que os manauenses têm dado. Bom, agora nesse momento, né, a gente está organizando tudo direitinho, porque a gente pensa assim, o momento mais difícil a gente já conseguiu suprir, né? Acolher essas famílias, né, e distribuir aquilo que elas estavam necessitando no momento. Agora a gente vai trabalhar mais na questão de organização mesmo, porque elas não vão precisar de ajuda só uma semana, só um dia. Então, a ideia agora é acompanhá-las, né, durante o período que for necessário. Em termos de doação de rancho, também temos muitas cestas básicas, graças a Deus recebemos, né, água, leite. Agora, nossa necessidade, agora, nesse momento, não é mais roupa, e sim material de higiene pessoal, material de limpeza, que não temos. E alimentação na parte perecível, carne, peixe, frango, essas situações.
Porque tem família que não tem onde fazer seu alimento, que perdeu o fogão, perdeu a geladeira. E nós estamos fazendo aqui na igreja e eles vêm para cá almoçar ou levam para suas casas onde estão abrigados para fazer suas refeições. As doações estão sendo feitas na comunidade São Pedro, que fica na rua João Walter, número 455, na Compensa 2. E os contatos para quem quiser ajudar essas famílias e ter mais informações são pelos números 99177-9879, 99251-8790 e 99256-2318. Eu volto com você ao estúdio, Márcia. Obrigada, Priscila Mello. Põe de novo os telefones para mim aqui na tela, por favor, para quem quiser colaborar com essas famílias que perderam tudo. Essas pessoas perderam tudo. Tem criança, bebezinha de colo, precisa de fralda descartável. O Bruno Fonseca fez uma entrada lá na sexta-feira para justamente contar como é que está aí o atendimento dessas pessoas que estão na igreja. E tinha bebezinho de colo, famílias inteiras que perderam a roupa do corpo, perderam a roupa, só saíram com a roupa do corpo, perderam bens, eletrodomésticos, perderam tudo. Graças a Deus que saíram com os bens mais preciosos, que são as pessoas. Ninguém morreu nesse incêndio de grandes proporções da comunidade Meu Bem, Meu Mal. Graças a Deus todo mundo ficou vivo, mas depois que você respira aliviado por ter sobrevivido, você se pergunta, e agora? Como é que eu vou custear a roupinha do meu filho, a minha roupa, a roupa do meu marido? Como, de onde é que eu vou arrumar dinheiro para reconstruir a minha vida? Então, nesse momento, a população, todos nós, podemos ajudar pelos telefones. Põe o telefone para mim aí, diretor, por favor. Olha aí, ó, 99177-9879, 99251-8790 e o 99256-2318. 12, você que está acompanhando o programa da comunidade, mais um menino se perdeu na reserva Adolfo Duque, um menino de 10 anos. Ele estava desaparecido desde a tarde de sábado no Cidade de Deus, zona norte da capital. E a gente vai trazer agora as informações para você aqui na tela. Põe para mim. A família acompanhou as buscas nessa área durante todo o domingo. Fica bem perto da reserva Adolfo Duque. E a suspeita era de que o menino tivesse entrado na mata. Por isso, o canil da Polícia Militar foi chamado. A área é grande demais e é de difícil acesso, né? Tem muita trilha. Então esse monte de trilha ela não facilita, ela complica. Então nós vamos ter que fazer um negócio para bater por onde a gente já passou, para não ter que bater mais. E estamos aguardando também dar o tempo, que é para de repente ele estiver andando aqui pela área urbana, ele ser identificado. Os policiais tiveram apoio dessa organização não governamental que tem experiência de busca em selva. O que a gente pôde observar, né, em primeira mão aqui é que o local é uma área de selva limitada, né, podemos dizer assim, né, não é tão grande. E o nosso trabalho aqui é exatamente auxiliar as cipicães, né, o grupo de resgate da Polícia Militar. As crianças costumam brincar nessa esquina aqui da Cidade de Deus, em frente à reserva. E foi justamente aqui que o menino foi visto por volta de 3h30 da tarde do último sábado. Câmeras instaladas nas casas das proximidades registraram o momento em que Josileno Ferreira de Freitas, de 10 anos, subia a ladeira. Ele tem síndrome de Down. Mas aí em cima tem rua que desce também para ir para a mata, né? Ele pode ter ido para lá e ter descido para a mata, né? Olha só, a gente tem uma boa notícia, graças a Deus. O menino foi encontrado numa nova cidade por um grupo de taxistas e o Juscelio Paiva foi mais cedo lá para poder acompanhar. O diretor está me corrigindo aqui. Mototaxista, um grupo de mototaxistas que acabou encontrando o menino de 10 anos. O Juscelio Paiva traz os detalhes para mim. Juscelio. Pois é, Marcela Asmar, foram momentos de desespero, né, por parte dos familiares, aí a procura que durou todo um fim de semana do pequeno Josileno Ferreira, de 10 anos, que ontem à tarde, felizmente, aí ele foi encontrado aqui nas proximidades também, no Nova Cidade. Desde sábado, aí a família se mobilizou com amigos e até o Corpo de Bombeiros e a Polícia Militar fizeram buscas, inclusive, como nós acompanhamos aí na matéria da Marquise Pereira, na Reserva Florestal Adolfo Duque. E ontem ele foi encontrado por um grupo de mototaxistas e levado a um abrigo na Compensa, na Zona Oeste aqui da capital. Quem vai passar mais informações é a irmã dele, a Lidiane Ferreira, que vocês estavam nessa angústia, né, Lidiane, aí desde sábado, porque o Josileno não tinha costume de sair de casa. Ele não tinha costume de sair de casa, ele não é de estar na rua, é só que dentro mesmo ele tem uns bichinhos dele aí, que ele gosta muito de animal, né,
ele cuida, ele não tem costume. E aí, no sábado, quando ele sumiu, a gente começou a procurar, ele sumiu 3h30, a gente começou a procurar desde 2 horas da madrugada, que a gente não parava. Tivemos informação que ele estava lá no abrigo, na Compensa, que foi achado na Nova Cidade. E aí eu estava sem esperança, já que era ele mesmo, e aí quando chegamos lá no abrigo, era ele mesmo. E aí o rapaz me levou lá, eu fui. E aí não queria liberar ele porque achava que eu maltratava dele. A gente não maltrata dele. Inclusive era isso, Marcela Asmar, que nós íamos falar, que a Leidiane estava falando aqui para a nossa equipe, que eles são 9 irmãos ao todo que moram nesta casa aqui também na Cidade de Deus. E falaram aí que a criança, né, o garotinho de 10 anos, sofria de maus tratos. Mas inclusive ele tem problemas de saúde, não é bem isso que relataram os próprios familiares aqui, que ele não sofria e ele tem esse problema aí de saúde, que ele está em tratamento, Leidiane. Isso, ele está em tratamento, estão fazendo exame para ver qual é a doença que ele tem na cabeça. Mas ele é especial mesmo, por causa que atingiu até a vozinha dele. Ele sofre disso na cabeça, até quando ele tinha 2 anos de idade, ele já veio sofrendo com isso. E aí é assim, ele saiu por conta própria mesmo. E ele vai, se ele sair aqui, ele não sabe voltar. Aqui na rua ele sabe, mas se ele pegar a ladeira, ele não sabe voltar. Então a gente, até para ele sair aqui fora, minha mãe tem todo cuidado com ele sair aqui fora, minha mãe põe para dentro, os vizinhos quando vê ele sozinho põe para dentro. E não é bem assim que nem eles falaram lá no abrigo, que não ia liberar para mim porque achava que eu maltratava. Ele não tem nenhuma marca de maltrato. Tudo que ele tem é só do bem, não é nada de maltrato. Muito obrigado, Leidiane, pelas informações. Márcia, essa situação aí do abrigo é comum, né, de suspeitar, porque nós temos aí esse ano e anos anteriores aí casos de crianças que sofrem, né, maus tratos aqui na capital, mas felizmente o caso do Josenildo, ele retornou para casa e já está aos cuidados dos familiares. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio Paiva. Ainda bem que ele foi encontrado, graças a Deus. Olha só, gente, que coisa absurda que a gente vai trazer para você agora, viu? No Educandos, os traficantes colocaram em via pública uma placa de recrutamento de olheiro. É aquela função no tráfico onde a pessoa avisa quando a polícia se aproxima e supostamente aí oferecendo emprego com pagamento, alimentação, R$60 e drogas. Absurdo, né? É destaque que a gente vai trazer agora para você que tem do outro lado aqui na tela. O bairro do Educandos fica localizado na zona sul da capital. Ultimamente, para esta moradora, o local está mais do que perigoso. Aqui é perigoso? É, ultimamente tá. É mesmo? Tem sido até toque de recolher. É mesmo? É. Verdade. À noite eu nem saio mais de casa. Tipo, 8 horas já não deixo nem minha filha sair, nem nada. Ela tem 19 anos, não sai pra casa nenhuma mais. Porque tá horrível mesmo. Horrível. Há algumas semanas, a polícia prendeu 3 homens envolvidos com tráfico de drogas e mortes no Educandos. 2 deles foram identificados neste vídeo que mostra uma espécie de ritual de adolescente e até crianças recrutados para o tráfico de drogas. Já nesta semana, este cartaz intrigou a polícia e moradores da região. A gente tem várias notícias da redução criminal a partir desse momento que você aumenta a sensação de segurança, aumenta o número de policiais. O que aconteceu agora é que existe sim, né, um tráfico antigo de drogas, por exemplo, aqui na Panaí, que são traficantes já há muito tempo, já foram presos diversas vezes, tem traficantes com mandado de prisão. A foto divulgada na internet procura por olheiros para contribuição no tráfico de drogas aqui no Educandos. Supostamente, 2 traficantes da área teriam colocado cartaz no muro. Mas os moradores, que não quiseram gravar entrevista, eles contam uma versão diferente do fato. Foi o policial que recebeu, que recebia deles, que tu sabe que estão em todo lugar. Aí eles deixaram de pagar, o cara veio aí e colocou. Qual o traficante que vai querer botar uma plaquinha lá atrás de olheiro? Este comerciante, que não quis se identificar, diz que conhece os 2 traficantes. Ele chega até a defender a dupla. O que eu ouvi é que foi um policial. Repara bem o que eu vou te falar. Uhum. Um policial que recebia dinheiro deles, que eles deixaram de pagar,
que fez, colocou e bateu foto. A branca, eu conheço. O Ted, eu conheço, é meu cliente aqui. Eles mandam celular. Então isso é mentira. Já a polícia desmente a história e já está à procura do autor do cartaz. No caso do cartaz, aparecia a branca e o Ted. A branca tem ligações com uma facção criminosa aqui da cidade. O Ted também já foi preso várias vezes, tem até mandado de prisão contra ele. Mas a nossa justiça acaba voltando de novo a traficar. Mas a polícia logo, logo vai colocar mais uma vez esses traficantes na cadeia. Gente, papo é dizer que o policial vai se dar o trabalho de fazer o cartaz em casa para pregar aí. É muito mais fácil o policial falar assim, vou prender os dois então, se é que procede essa informação de dar dinheiro, prende os dois e acabou. Agora vai se dar o trabalho de fazer plaquinha para dizer que foi o policial que fez isso? Né? Sabe qual é o trabalho que o policial tem? Sabe qual é o trabalho que vale a pena e que o policial vai fazer? É apreender 30 toneladas em 2 anos. Quantas mil prisões, diretor? 33 mil prisões. Esse é o balanço da Secretaria de Segurança Pública. O Juscelio Paiva, aqui na tela, conta pra gente os detalhes. Juscelio. Marcelasmar, nos últimos anos nós temos presenciado, né, as forças de segurança pública aqui do Amazonas apreenderem toneladas e toneladas de drogas. Isso representa-se no dia a dia, principalmente para a segurança pública, uma questão, um baque, como pode-se dizer assim, ao crime organizado que atua no estado. Para se ter uma ideia, aí, desde 2015 até esse ano, até meados de junho desse ano, mais de 30 toneladas de drogas, a maioria de maconha e cocaína, foram tiradas das mãos de traficantes de drogas. E quem vai passar mais detalhes sobre esses números, né, e o que representa, é o secretário de Segurança Pública do Amazonas, Sérgio Fontes. Secretário, isso, como o senhor frisou agora há pouco, é uma questão aí que realmente mexe com o poderio aí econômico do crime organizado que atua aqui no estado. Na verdade, é a única maneira de se combater o crime organizado. O crime organizado funciona como uma empresa criminosa. E, como toda empresa, depende de dinheiro, financiamento. Nós, na verdade, no dia a dia, não temos como hábito divulgar valores de droga. Mas apenas para a sociedade ter uma informação do que está sendo feito, essas 30 e poucas toneladas representam uma retirada das atividades criminosas, do crime organizado direto, mais quase 200 milhões de reais. Mas se você levar em consideração que essa droga iria ser misturada a outras substâncias, levada à venda no varejo e vendida num grau de pureza de 33%, você pode colocar quase meio bilhão de reais em 3 anos. Esse ano, 2017, nós estamos com mais de 7,5 toneladas de drogas apreendidas. No mesmo período do ano passado, foram 4,2 toneladas. Então, tudo leva a crer que nós vamos apreender nesse ano de 2017, o recorde dos últimos 3 anos. Isso é importante, não existe outro caminho. Lógico, precisamos sair da crise, precisamos gerar emprego, gerar renda, ter políticas sociais, porque só a polícia não diminui a criminalidade de maneira consistente, mas é um caminho. Secretário, eu queria, falando nessa situação da crise que o senhor citou, mesmo assim, né, com a redução de recursos, né, para contenção de gastos, a SSP vai adquirir aí armamentos nos próximos dias que vai ajudar ainda mais a combater o crime organizado no estado. Nós temos procurado soluções, né? O governo, ele procura se adaptar à sua realidade. E nessas opções, nós estamos fazendo empréstimo. Estamos fazendo um acordo com o Exército, através do seu comandante-geral, general Vilas Boas, o comandante militar do Amazonas, general Mioto, emprestando aí 70 fuzis FAL 762, para que as nossas polícias possam ter um combate mais eficiente, mais segurança na hora de fazer as abordagens nos rios. A gente não quer fuzil operando na cidade, mas para as abordagens dos rios é muito importante, e nós estamos adquirindo a mesma quantidade de fuzis T4 da Taurus. Devem estar vindo nos próximos dias. Além disso, nós já colocamos para voar, ontem fez o voo de teste do último helicóptero, os nossos 3 helicópteros, para que a gente possa atuar na capital e no interior de maneira mais eficiente e eficaz.
Muito obrigado ao secretário Sérgio Fontes. Como ele citou, Marcelo Asmar, agora há pouco em coletiva para a gente, é um trabalho que não se resume em fazer da noite para o dia, né? Combater o crime organizado leva-se tempo e é isso que eles estão demonstrando aí nos dados de 2015, o que já é um ponto positivo aí para o combate ao crime organizado em todo o estado do Amazonas. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio Paiva. A gente vai para o intervalo, mas eu quero ir para o intervalo com uma salva de palmas para a Polícia Civil, para a Polícia Militar, para toda a Secretaria de Segurança Pública que trabalha incessantemente para combater o tráfico de drogas e que belo trabalho fizeram esses dois últimos anos. Vamos para o intervalo, daqui a pouco a gente está de volta.